mesma coisa. Não diga! Não! Ultron, temos coisas a falar contigo. Erro, dados contraditórios. A entidade conhecida como Thor foi desintegrada. Solução: resolver a contradição. Pode interromper os mísseis? Normalmente, sim. Eu poderia detonar os mísseis remotamente sem liberar as ogivas, mas estávamos totalmente bloqueados de nossos sistemas antes... Antes... Acabou, não é? Peraí. O Ultron te bloqueou? Então nós desbloqueamos. É isso que os Vingadores fazem. Nós salvamos o mundo. Isso é perfeito. O Hulk contribuiu com o quê? Com o mau humor? Erro. Escudos desativados. Vamos. Falso. Você se refere à falha na programação do Ultron 5. Eu sou o Ultron 6. A falha foi corrigida. Ultron! Doutor Bean, tão ilógico e fraco quanto o resto da sua espécie. Hank! Vamos terminar com isso, máquina! Mais tempo. Consegui acesso à programação do míssil, mas não consigo acessar o comando de detonação. Temos que anular o controle do Ultron. Pode fazer isso em 3 minutos? Comando de detonação negado. Aplaudem progresso. Estou ciente da sua presença. Você deve saber que este corpo foi destruído. Simplesmente farei um upload em outro. Eu sei. Vírus. É lógica. Aplauso completo. Adeus, Ultron. Ah!